Fala pessoal, beleza? Mais um box aí do Shopping 25 de Março. Vamos ver o que chegou hoje pra gente aqui. Daí já abri a caixa. Chegou pra gente. Mais fone de ouvido. Redmi AirDots 2. Esse fone é top, hein? E ele tem a função gamer. Se você ficar apertado ele 5 segundos, ele muda para a função gamer. Fonezinho show de bola. Vamos ver mais o que que veio aqui. Veio um celular também. Aí, ó, veio o celularzinho que eu pedi. Ó, pessoal, na minha opinião, comprar ali em São Paulo ali, ó, é bem melhor do que importar, viu? A diferença vai dar de uns R$ 100 e você não espera 30 dias, 2 meses para chegar. O produto chega na sua casa aí no máximo em 5 dias. Então, como a diferença de preço, pelo menos o que eu vejo para celular, eu prefiro comprar ali no na 25 de março ali do que importar. Você tem o giro mais rápido, né? Importar não, você vai vender um, só daqui 60 dias vai chegar outro. Então eu recomendo aí, ó, você quer começar, começa comprando ali do Shopping 25. Se quiser comprar comigo para você ver também a qualidade do produto, eu envio pelo full do Mercado Livre. Vou deixar o link aí na descrição. Beleza? Então aí o produto, ó. 6 GB de RAM. 128 GB de memória interna. Processador Snapdragon, que é um dos mais modernos aí para rodar jogo. Esse celular roda todo tipo de jogo. Celularzinho top mesmo. Então quem quiser, vou deixar o link aí na descrição. Beleza? Falou!